¿Quién habla? Es Tiago Splitter, campeón de la NBA con San Antonio Spurs. Quería desear feliz cumpleaños a Randy. Que te cuides mucho. Un abrazo. Quem está falando é o Tiago Splitter, campeão da NBA com San Antonio Spurs. Eu queria desejar um feliz aniversário para o Randy, tudo de bom, que teus sonhos se realizem, beleza? Abração, falou! Hello, this is Tiago Splitter, world champion with the San Antonio Spurs. I want to congrats Randy for your day. Happy birthday, my man. Take care, best wishes, see you, bye.